Olá, gente. Meu nome é Rodrigo. Eu vim falar um pouco pra vocês sobre o curso de aprovação, como ele vem impactando a minha vida positivamente e como ele pode impactar a vida de vocês também, basta vocês põem em prática as técnicas e os ensinamentos que são passados ao longo do curso de aprovação. No final do curso, vocês vão se sentir mais confiantes, mais preparados, com um estudo mais eficiente para enfrentar qualquer tipo de prova. Já uma prova de nível técnico ou até uma prova de nível superior. Bom, no início do curso, eles propõem ensinar pra gente como melhorar nossa mentalidade, como adotar novos comportamentos de concurseiro de sucesso, como corrigir algumas atitudes e como acabar com algumas crenças. Bom, depois do curso ele vai destruir alguns paradigmas. Não é preciso estudar várias horas por dia, é possível estudar menos horas e conseguir dar atenção para a família, ter lazer e trabalhar. Não é preciso estudar por meio de uma doutrina grossa, é possível adotar uma sinopse e assim ter sucesso na hora da prova. Gente, uma das coisas que eu acho mais cruciais é como analisar a banca. A partir dessa análise da banca, que é ensinada pelo Gerson, vocês vão reparar que a gente vai conseguir realmente ver o que é importante estudar, se é por meio de lei, informativo, sinopse ou combinar os três, a depender da matéria. Bom, gente. Continuando com a análise da banca, vocês vão reparar que vocês vão ver quais são os assuntos que são mais importantes para serem priorizados na hora da prova. Vocês vão analisar as questões, vocês vão ver aqueles assuntos que têm mais probabilidade de cair. E são esses assuntos que vocês vão estudar com mais afinco. Então vocês não vão perder tempo estudando todo o edital. Vocês só vão estudar aquilo que realmente tem mais chance de cair. Bom, gente, depois vocês vão reparar que o curso tem várias ferramentas. Desde como a gente melhorar nosso resumo, nossa revisão, elaborar um calendário de horários de estudos melhor, um edital sintetizado. E como melhorar essa memorização, deixar ela mais eficiente. Bom, gente, depois o curso ele vai nos fornecer algumas aulas, bônus para a gente poder estudar. Vai nos fornecer algumas entrevistas com os convidados que o Gerson ele vai convidar para a gente poder participar de algumas palestras, de algumas entrevistas. E o curso ele vai fornecer outros bônus. Bom, gente, o curso, como vocês podem perceber, ele tem um custo-benefício excelente. Ele vai fornecer muito além daquilo que ele se propõe. Então, é um curso que eu realmente recomendo vocês investirem. Vocês não vão perder nada com isso, pelo contrário, vocês vão sair do curso tendo muitas chances e muitas ferramentas para vocês conseguirem ter a posse de vocês mais próxima de acontecer. Bom, o curso ele vai nos fornecer canais para a gente poder sanar nossas dúvidas, desde seja por e-mail até por meio de um canal ao vivo.